Interrompemos a programação para o comunicado do Ministro de Defesa da República Federativa do Brasil. Instruções importantes serão exibidas a seguir. Atenção, isto não é um teste. Atenção, isto não é um teste. Por razões ainda desconhecidas, ataques com armas biológicas estão sendo registrados nas ruas das principais cidades do país. Recomenda-se que os cidadãos fiquem em suas casas, tranquem portas e janelas, tapem qualquer meio de circulação de ar e aguardem ordens militares. Lei marcial declarada no dia 14 de março de 2017. Se algum parente ou amigo estiver nas ruas, não tente buscá-los. Repito, não tente buscá-los. Todo cidadão deve permanecer em casa, sob pena de prisão. Repetindo, por razões ainda desconhecidas, ataques com armas biológicas estão sendo registrados nas ruas das principais cidades do país. Recomenda-se que os cidadãos permaneçam em suas